Só eu que não sabia que juntando um pacotinho de quiabo em rodelas com 2 tomates picados, uma cebola, 2 colheres de sopa de vinagre, de vinho branco ou de álcool, 4 de azeite e 1 colher de sopa, mais ou menos, do tempero de sua preferência. Mistura tudo em um recipiente que pode aquecer, leve ao micro-ondas por 6 minutinhos. Depois você vai misturar e voltar por mais 6 minutos. E tá pronto! O quiabo de micro-ondas mais fácil do mundo! Essa receita quem me ensinou foi a minha avó, quando eu morava lá em Portugal. E eu amo ela de paixão. Ai, você precisa fazer!